Seis remédios caseiros para combater as caimbras noturnas. As caimbras noturnas costumam aparecer por uma perda de líquido e sais minerais. Porém, poderemos evitá-las se tomarmos determinadas medidas antes de nos deitarmos para dormir. As caimbras ou espasmos musculares são uma doença muito comum na população que, geralmente, aparecem de repente durante alguns segundos ou minutos. Consistem em uma contração involuntária de um ou vários músculos, quase sempre das pernas e raramente em outras articulações. Costumam aparecer no período da noite, interrompendo o sono e alterando o descanso pelos incômodos que geram. Estão relacionados com o excesso de atividade física, a perda de líquidos e sais minerais, assim como com mudanças próprias da idade. Porém, também podem aparecer por permanecer muito tempo na mesma posição ou fazer um movimento incomum. Em, em qualquer caso, é uma situação bastante incômoda que pode afetar a qualidade de vida quando não prestamos a atenção necessária. Por sorte, existem vários remédios caseiros e naturais que contribuem para controlá-lo para evitar sua recorrência e possíveis complicações. Anote! 1. Um. Vitamina de beterraba e maçã para evitar as caimbras. A vitamina de beterraba e maçã é uma bebida saudável com um alto teor de minerais essenciais que beneficiam a saúde muscular. É recomendada para atletas ou pessoas que, por uma razão ou outra, têm que fazer atividade física de alto impacto. Além disso, é um remédio diurético e anti-inflamatório que controla as caimbras associadas com a retenção de líquidos e os problemas circulatórios ingredientes 3 ramos de salsão uma maçã uma beterraba meio copo de água 100 mililitros o que fazer passe todos os ingredientes por um extrator de sucos e combine tudo no liquidificador consuma uma ou duas horas antes de dormir 2 infusão de ginkgo biloba as propriedades diuréticas e anti-inflamatórias da infusão de ginkgo biloba fazem deste remédio um relaxante natural para prevenir e combater as caimbras noturnas. Ingredientes: 3 colheres de sopa de ginkgo biloba, 30 gramas. Uma xícara de água, 250 ml. O que fazer: coloque uma xícara de água para ferver e, quando entrar em ebulição, adicione as colheres de ginkgo biloba. Deixe o fogo baixo durante 3 minutos e retire-o. Espere repousar até atingir uma temperatura suportável. Passe por um coador e consuma. Tome uma ou duas xícaras por dia. 3. Bebida de mel e vinagre de maçã. Os descontroles no pH do sangue são uma forte influência da recorrência dos espasmos musculares noturnos. Estes impedem a distribuição dos minerais e, por sua vez, afetam a oxigenação dos músculos. A bebida de mel de abelhas e vinagre de maçã tem substâncias alcalinas que ajudam a conseguir um equilíbrio nestes processos. Ingredientes: uma colher de sopa de mel de abelha (25 gramas), uma colher de sopa de vinagre de cidra de maçã (10 ml), uma xícara de água (250 ml). O que fazer? Dilua a colher de sopa de mel e o vinagre de maçã em uma xícara de água quente. Ingredientes: 5 gotas de extrato de castanhas da Índia, 1 colher de sopa de azeite de oliva, 16 gramas. O que fazer? Combine ambos os ingredientes e use-os para dar massagens circulares suaves nas pernas. Você pode fazê-lo como método preventivo antes de dormir ou aplicá-lo diante do primeiro incômodo. Lembre-se de que, como complemento destes remédios, você deve procurar manter um estilo de vida saudável, como uma alimentação balanceada e uma rotina de exercícios. O chá de urtiga é uma bebida diurética que favorece a eliminação dos líquidos retidos nos tecidos do corpo. Seu consumo regular relaxa os músculos, diminui a inflamação e previne os incômodos espasmos. Ingredientes: 2 colheres de sopa de urtiga seca, 20 gramas. 1 um litro de água. O que fazer? Coloque as folhas de urtiga seca em 1 um litro de água e coloque para ferver por 5 minutos. Quando repousar, passe-o através de um coador e consuma até 3 vezes por dia. 6. Massagens com castanha da Índia. A castanha das Índias é um produto muito popular por sua capacidade para melhorar a circulação, relaxar as pernas e reduzir as contraturas. Neste caso, utilizamos seus extratos com um pouco de azeite de oliva para realizar uma massagem terapêutica. Ingredientes: 5 gotas de extrato de castanhas da Índia, 1 colher de sopa de azeite de oliva, 16 gramas. O que fazer? combine ambos os ingredientes e use-os para dar massagens circulares suaves nas pernas. Você pode fazê-lo como um método preventivo antes de dormir ou aplicá-lo diante do primeiro incômodo. Lembre-se de que, como complemento destes remédios, você deve procurar manter um estilo de vida saudável, como uma alimentação balanceada e uma rotina de exercícios.